Eu aqui falar um vídeo pra vocês, que é esse mesmo vídeo do canal, galera. Lembrando, deixa o like e se inscreva no canal, galera. O vídeo de hoje é como ativar o som do teclado do Google, mais conhecido do keyboard, mais conhecido como teclado do Google, né? Primeira coisa que você tem que fazer as suas configurações, galera. Nas suas configurações, aí vocês vêm aqui e cadê idioma é inserção, mas o seu botar idioma de texto ou idioma é texto. Os seus pode estar assim, mas o meu tá idioma é inserção, mas vai estar a mesma coisa. Aqui vai estar o teclado do CSU, Google digitão por voz e quebrou. Vocês apertam aqui nessa coisinha aqui, ó. Tô mostrando que nossas não veio, não lembro, não sabe. Aí você entra, depois tem tudo isso aqui, coisa avançado, pesquisa, dicionário, digitação por voz, digitação por gesto, correção de texto, tema, preferências de idioma. Você vem preferências, galera. É que vai dar. Inclusive teclado de troca de emoji, sei lá, chave de entrada. Aqui, ó, vamos embora fazer conta. Eu vou tirar isso aqui. Não, isso aqui até deixa. Aí vai estar aqui som ao tocar o teclado e vibração ao teclado. Não, vibrar ao tocar o teclado. Vocês esse ativam esse e pronto, galera. Aqui tá o volume que você quiser. Volume tem padrão, não, padrão não quero. É a mesma coisa. Vibração, pressionar o teclado, o volume se você quiser. Aí pronto, exibição, por segurança, esses outros que vocês deixam no gesto que estão aí. Viver o teclado, então, se for vídeo, galera, deixa vão no canal, por favor, para ajudar aí a nossa mais inscrita. Eu vi que nós tínhamos 49 inscritos, perdemos muito, galera. Compartilha aí, por favor, galera. Então, só foi isso que eu falo, galera.